Bom trabalho, pessoal. Foi mais fácil do que eu pensei. Olha, pessoal, peguei uma torradeira, não é legal? Eu adoro sua ética no trabalho. É uma inspiração para todos nós. O que é que está acontecendo? Mas o que quer? Parece que sobrou só eu e você, senhor Treme-Treme. Mas relaxa. Eu não vou te machucar. Muito. Ah, eu adoro quando eles dão uma de difícil. Vigilante da noite. Ele tá fazendo o nosso trabalho de novo. Tira essa porra aí, Tommy!